resgatar a história da Câmara Municipal de Araçatuba por meio de entrevistas com vereadores e ex-vereadores no momento em que o Poder Legislativo da cidade completa 7 décadas de existência. Esse é o objetivo do programa Câmara 70 Anos. Quem nos ajuda hoje a cumprir esse desafio é a vice-prefeita de Araçatuba e ex-vereadora Edna Flor. Seja bem-vinda ao programa Câmara 70 Anos, Edna. Eu é que agradeço essa oportunidade. Edna, a senhora foi vereadora aqui de Araçatuba por 3 mandatos. Participou da 13ª, da 15ª e da 16ª legislaturas, entre os anos de 2001 e 2004, 2009 e 2012 e 2013 e 2016. Por que o seu interesse em participar do Poder Legislativo? Na sua avaliação, a importância, o diferencial desse poder? O Poder Legislativo, né, nas 3 esferas, é um poder que me encanta. Por quê? Porque se trabalha de forma colegiada, não é uma pessoa com uma caneta na mão, como eu brinco, né? No Executivo é assim, né? Aqui não. No Poder Legislativo, você tem essa interação com a comunidade, é um poder muito próximo da comunidade, sobretudo nas sessões, nas audiências públicas, né? Nas várias gravações em que a população tem a oportunidade, inclusive, de ocupar espaços aqui na Câmara, até mesmo na TV Câmara. Então, é um poder que me encanta. Eu sempre gostei muito de trabalhar em equipe, né? Desde a minha entrada aí no mundo da política, que foi através da igreja. Então, desde essa minha participação, sempre foi trabalhando em grupos, trabalhando de forma comunitária. E o Poder Legislativo, ele retrata um pouco essa possibilidade. Um dado interessante, a senhora é uma das 7 mulheres que já passaram aqui pela Câmara Municipal de Araçatuba. Sucedeu Sebastiana Ferraz da Silva e Maria José Bedran de Castro, a Zezé Bedran, que foram as primeiras mulheres a participar do Legislativo. Elas participaram da 5ª legislatura. E a senhora exerceu mandatos com Clarice Andorfato, Durvalina Gomes Garcia, a vereadora Tiesa, licenciada hoje, e a vereadora Beatriz Soares Nogueira. Qual o papel das mulheres no Legislativo araçatubense e como elas têm sido tratadas num reduto predominantemente masculino? Olha, na verdade, antes de falar do papel objetivamente, eu queria falar da emoção, né? Quando eu vim aqui para a Câmara e sabendo que só tinham passado por aqui a dona Sebastiana e a doutora Maria Zezé Bedran, para mim foi um momento assim muito forte, né? Inclusive com a dona Zezé, eu tive a oportunidade de convidá-la para a nossa posse e foi assim uma emoção muito grande. Até hoje eu tenho a plantinha que eu recebi dela, né, quando ela veio para a nossa posse, né? Eu sempre falo isso para os filhos dela. Cuido, cultivo essa plantinha de uma forma muito, né, muito carinhosa, muito especial. Porque é uma responsabilidade muito grande. Eu penso que o papel da mulher, não o da Edna Flor apenas, mas de cada uma das 7 mulheres que você mencionou, o nosso papel foi quebrar paradigmas. Né? Quebrar paradigmas no mundo muito masculino, muito. Né? Basta ver, eu sempre falo, quando tem composição solene de mesa, né, você pode observar, a maioria são homens, né? Seja no executivo, seja no legislativo. Basta ver as galerias de ex-prefeitos, ex-presidentes. Toda vez que eu vou a uma Câmara Municipal, que eu visito uma prefeitura, que eu visito um espaço aí do Poder Legislativo e Executivo, eu tento ver as galerias. E aí, com muita dificuldade, você encontra uma, duas, 3 mulheres, né? Na verdade, então, é a quebra de paradigma, eu penso essa quebra aí, né, do preconceito, essa mudança da história que a gente acabou tendo a responsabilidade. Então, é uma alegria, uma honra, mas uma responsabilidade muito grande, porque a gente está construindo história, está mexendo na história, né? Nos preconceitos da história. E o relacionamento, o convívio no ambiente predominantemente masculino? A gente sente, na verdade, uma dualidade. De um lado, né, você vê que até umas brincadeiras que elas tentam ser amáveis, elas trazem preconceito. Ai, que bom, agora temos uma mulher para enfeitar a nossa câmara. Que bom, agora temos uma mulher. Então, até nisso, você percebe, porque a gente não é enfeite, né? Claro que a gente gosta de ser tratada com essa forma, né? Com ternura, né? Gostamos do 8 de março, eu sempre falo de ganhar flores, mas não é só isso, né? E então a gente percebe essa dualidade. De um lado, um carinho, uma atenção, uma preocupação. Penso que todos os colegas, nas várias legislaturas,
pelas quais passei, eles têm essa preocupação. Todavia, na hora, né, de decisões, o poder masculino, ele prevalece. E eu vou dar um exemplo, né? Se um homem bate na mesa, né, bate com força na mesa, olha como ele é corajoso, olha como ele é destemido. Se é uma mulher, olha que descontrolada. Destempero. Destempero, né? E aí vem brincadeiras, chacotas. Eu mesma, né, já tive assim, né, a tristeza de ser, quando eu gosto de falar, é uma característica minha. Então, se a mulher fala muito, ela é tagarela, comparada a aves, né? Até isso já aconteceu comigo em duas oportunidades que me machucaram muito. Então, é isso. Se o homem fala bastante, olha que oratória, vocês viram a oratória. Então, assim, infelizmente a gente ainda vive, mas eu penso que isso está diminuindo. Mas aos poucos a gente vai mudando a história, né? E eu penso que está diminuindo. Eu penso que, graças a Deus, isso não é a tônica mais forte. A gente está conseguindo mudar essa realidade. Vamos agora a alguns números, né? Como vereadora de Araçatuba, Edna Flor foi autora de 31 leis ordinárias, 2 leis complementares, 10 emendas à lei orgânica do município. De todas essas normas, quais aquelas que, na sua avaliação, merecem destaque por terem aí, de alguma forma, contribuído para o desenvolvimento de Araçatuba, para o bem-estar da nossa população? Para o desenvolvimento, logo que nós chegamos aqui, né, no, acho que na primeira legislatura ainda, não, desculpe-me, na segunda legislatura que eu passei aqui, a gente tinha uma dificuldade muito grande de aprovar convênios aqui na Câmara com a celeridade que o Poder Executivo precisava. Certo. Os convênios sempre chegavam na véspera, você nem sabia direito do que era e tinha que aprovar, porque senão perdia a verba. E eu fiz um estudo, graças a Deus o curso de Direito nos ajudou, eu fiz um estudo de que não era necessário passar convênio pela Câmara. Convênio é ato administrativo. Então, eu fiz uma pesquisa, o Departamento Jurídico aqui da Câmara também me ajudou, fizemos uma pesquisa e a gente fez uma emenda na Lei Orgânica e os convênios são assinados apenas pelo Poder Executivo. Então, isso ajudou muito na celeridade, porque senão você corria o risco ou de votar convênios sem o valor, votar de maneira errada, né, projetos incompletos, ou de perder o recurso. Então, graças a Deus, eu penso que isso destravou muita coisa, muita possibilidade do município receber verbas. Agora, na, também fizemos um projetinho que me encanta, é do IPTU sustentável, a calçada ecológica, né? Você poder fazer um desconto no IPTU. Precisamos divulgar mais isso, mas é possível você ter um percentual de desconto no imposto, né, predial, no IPTU, se você faz reuso da água, se você tem calçada ecológica, uma dessas formas alternativas para desenvolvimento pro sustentável, né? Então, isso também, e isso é importante, não pelo desconto do IPTU apenas, mas porque isso vai no futuro ajudar a conter erosões, você vai poder, né, ter menos buraco na rua, menos erosão, então é tudo isso que a gente pensa que é importante. Mas no bem-estar, eu destacaria a questão dos meus projetinhos relacionados à criança e adolescente, relacionados à vida da criança e adolescente. Já, no, acho que na segunda legislatura também, eu participei de uma comissão que foi muito importante, né, uma comissão aqui da Câmara, para a gente poder conter a mortalidade infantil. Nós tínhamos índices altíssimos de mortalidade infantil. Na época, estava sendo trazido para cá, implantado o AMI. E a gente tem, né, assim, muita alegria de saber que o nosso AMI, ele tem um protocolo de atenção à gravidez de alto risco. E isso foi fruto dos estudos que nós fizemos aqui na Câmara, mostrando o nosso índice de mortalidade infantil na região, Araçatuba e região. Então, eu penso que são, né, contribuições como essas que me encantam. E ainda assim, mais a parte interna da Câmara, nós temos agora uma comissão permanente, projetos de resolução da minha autoria, que é o da a Comissão de Criança e Adolescente e Cultura de Paz, para que a gente possa trabalhar essa questão da mediação, da não violência, né? Tudo isso foi composto. Para concluir essa, né, essa questão aí, esse balanço aí das proposituras, eu destacaria também que, além da legislação, algo que também eu penso, né, eu sinto cada vez que eu olho que se trata de dever cumprido, foi cumprir rigorosamente o papel de fiscalização, né? Então, nós temos 500, eu dei uma olhadinha lá nos números, né? São 571 requerimentos apresentados nas 3 legislaturas. Entre esses, tem alguns de votos de pesar, alguns votos de aplauso, mas seguramente não mais que 10%. Então, a gente tem aproximadamente 500 requerimentos de informações oficiais para que pudesse ter o bom uso do dinheiro público.
E destes, infelizmente, surgiram aí surgiu a possibilidade, a necessidade de algumas intervenções no Ministério Público, como no caso da VAP e esse recente da merenda escolar. Foi requerimento aprovado aqui na Câmara Municipal. Como um todo agora, vice-prefeita, nestes 12 anos em que a senhora ocupou uma cadeira aqui na Câmara Municipal de Araçatuba, como o Poder Legislativo, como um todo, contribuiu para o desenvolvimento do município? Alguns fatos, alguns casos que marcaram, que fizeram história no município e que tiveram a participação dos vereadores. Olha, é isso que eu dizia já na primeira pergunta, né? Esse trabalho coletivo. Eu penso, e aqui nós estamos no espaço da TV Câmara, para mim é algo que é importantíssimo para o desenvolvimento da nossa cidade e que envolve todo, né, todo o colegiado, envolve todos os vereadores, é essa possibilidade de cada segunda-feira os problemas que mais afetam a nossa comunidade virem aqui para a sessão da Câmara. Muitas vezes nem estão na pauta. O presidente tem que fazer um esforço para acolher as reivindicações da comunidade, que às vezes aparece aqui até espontaneamente, né? nem na pauta às vezes consta. Então, essa possibilidade dessa interlocução direta, eu falo que nós estamos aqui no espaço da TV Câmara, vou falar mais uma vez, que é muito bom a gente ver aqui o rosto das pessoas que a gente não vê nas outras TVs, né? Então, eu falo que a TV Câmara é a TV da cidadania, porque aqui a gente vê o rosto daquela senhora lá no bairro que está com problema A, B ou C, e esses problemas apresentados com imagens, com números, né? Essa maneira assim tão direta, concreta de mostrar os problemas, isso contribui muito. Tenho certeza que muitos orçamentos ao longo desses 70 anos da Câmara Municipal, muitos dos orçamentos do município, eles foram elaborados a partir daquilo que surgiu aqui na Câmara Municipal. E eu destaco, você falou de alguns fatos, para mim um fato que, e agora no Executivo a gente teve a possibilidade de concretizá-lo, foi a possibilidade da gente não ver instalado aqui no nosso município o tal CGR, né, que seria aí um depósito regional de resíduos e que a gente discordava do local onde ele seria feito, da maneira como seria feita, e foi a participação popular, a participação comunitária que ajudou com que nós tivéssemos resolvido esse problema. Hoje os resíduos sólidos serão depositados, né, no nosso aterro municipal, impedindo aquele, entre aspas, lixão que estava sendo previsto. Então, são atitudes assim dos vereadores, né, do conjunto dos vereadores e também da comunidade, que eu penso que marcam, né, aqui o nosso município positivamente. No biênio 2009-2010, a senhora exerceu a presidência da Câmara Municipal de Araçatuba. Contando um pouquinho de bastidor, como foi essa eleição, tendo em vista que a senhora é a primeira e até o momento a única mulher a ocupar o mais alto cargo da mesa diretora? Na verdade, eu não faço segredo, eu queria muito, né? Eu falava, mas todo mundo achava que não ia dar, né? Olha, eu queria falar assim para a nossa comunidade, para as pessoas que estão assistindo, dia de eleição, de presidência aqui na Câmara, o dia da posse, olha, a noite do dia 31 para o dia 1º é sempre uma noite histórica. Os vereadores eleitos, eles ficam com a cabeça, eles não sabem se dão mais atenção para a família ou para os telefonemas. Olha, vamos, quem é que a gente, né? As articulações para a presidência da Câmara, ela é algo assim que mexe muito, né? com a vida dos vereadores eleitos. E aí, nós viemos para cá, eu dizia, eu queria, eu não fazia segredo, porém, havia outras pessoas querendo também, não era uma coisa exclusiva, só uma vontade só minha. E eu tinha dúvida se eu iria conseguir, sobretudo porque a presença masculina era predominante. Não que fosse essa coisa de homem e mulher, mas havia aí outros partidos, sim, outras forças, enfim. Mas eu falo que Deus escreve certo por linhas tortas, né? Como diz o jargão popular, o ditado popular. E aí, então, o juiz eleitoral, ele teve, foi por isso, viu? Eu falo que é essas astúcias que o destino prepara. Foi a gota d'água. A gota d'água. O juiz tinha um entendimento, ele já tinha participado de outras câmaras municipais, de posse em outras câmaras, e o regimento interno dizia que o vereador mais eleito, na primeira legislatura, seria automaticamente o presidente. E ele tinha esse entendimento. E durante toda a fala dele, ele começou a me tratar como a presidente.
E aí eu vi que criou uma certa, né, os vereadores ficaram desconfortáveis em se colocar contra o juiz eleitoral, até porque tinha contas ainda a ser aprovadas, né? Então os vereadores acho que ficaram, nossa, mas nós vamos nos indispor com o juiz, vai ficar meio, né? Acho que até por delicadeza, sei lá, enfim. Sei que houve aí uma juntinha, não proposital, favorável, né? E aí eu aproveitei. Falei, gente, o juiz já falou, vamos junto e tal. E deu certo, né? Graças a Deus deu certo. E eu agradeço muito. Confesso aqui de público que senti um gelinho na barriga. Falei, meu Deus, e agora? E agora? E agora, né? Cuidar de uma Câmara Municipal, de uma cidade, sede da região, não é fácil. Além da questão política, da questão, né, toda aí do andamento do Poder Legislativo, toda a questão funcional, administrativa, mas foi aí que foi muito mais fácil. Eu tive o apoio, assim, mas o apoio mesmo de todos os servidores aqui da Câmara Municipal. Tanto aqueles que tinham mais experiência na área administrativa, como o pessoal, todos os colaboradores, né? Diretos e indiretos aqui da Câmara. Isso me ajudou muito. Quais as principais mudanças, Edna, tanto físicas quanto administrativas, que foram implementadas aqui na Câmara durante a sua gestão como presidente? Eu cheguei assim, já recebi um prêmio, eu brincava, falava assim, que olha, eu recebi um prêmio do Big Brother, né? Porque eu recebi de início um pacotão que tinha sido esquecido em um armário, não sei onde, com uma dívida de R$1 milhão com o INSS. Foi o meu primeiro presente ainda no dia 1º de janeiro. Eu me lembro, olha, amanhã a senhora vai ter que ver isso. E esse fato você desconhecia. Totalmente. Tinha uma dívida aí com o INSS de R$1 milhão do Legislativo e tinha que ser parcelado, pago. Então foi meu primeiro presente, né, aqui. E graças a Deus a gente conseguiu ir até a Receita Federal, com todo o apoio aqui do jurídico, né, do Departamento de Administração aqui da Câmara, da diretoria, de todos. Então a gente conseguiu, parcelamos isso. Na verdade, o parcelamento é com o Poder Executivo, houve um diálogo certo, tranquilo, e aí deu tudo certo, né? Mas além disso, nós também pegamos aqui uma decisão do Tribunal de Contas, que já estava também na Justiça, que era a necessidade de implementar a TV Câmara com servidores efetivos, né? E aí nós tínhamos, felizmente, né, a gestão anterior também já tinha deixado um concurso aberto, homologado, e nós chamamos, então, servidores efetivos, muitos dos quais estão, se não, creio que até você mesma, sim, né? Estão aqui até hoje, que entraram por mérito, pelo concurso público. E nós tivemos que implementar, e é difícil você fazer a transição, porque nós tínhamos aqui também servidores não efetivos de uma competência muito grande, mas apenas a legislação não possibilitava a permanência deles. E eu tive que fazer isso, participar. Eu penso que foi uma das coisas mais difíceis, fazer essa transição. Eu fui pedindo tempo, tem lá um termo que eu não me lembro agora, que a gente usa, né, para pedir esse tempo no Poder Judiciário, para poder, então, fazer isso de uma forma menos difícil, menos traumática para os servidores. Então, essa foi uma das mudanças. E a acessibilidade, aqui na parte mais física da Câmara, a acessibilidade, né, com o piso tátil, com o elevador, o rebaixamento ali do balcão de recepção, os banheiros também, né, apropriados para receber pessoas com deficiência. Então, penso que foram essas as mais significativas. Houve problemas, mas também houve conquistas, né? O balanço geral aí é positivo, valeu a pena ocupar a presidência? Nossa, como valeu a pena? Valeu! Nossos mirins, por exemplo, receberam um prêmio do CIE. Os mirins, eles participaram ativamente dessa nossa legislatura, inclusive com visitas a entidades sociais, com campanhas sociais. Então, né, houve esse entrosamento. Eu digo, valeu muito a pena. E eu tenho uma gratidão muito grande, especialmente pelos servidores todos aqui da nossa Câmara Municipal. Eu ainda falo da nossa Câmara Municipal. A senhora ingressou aqui na Câmara Municipal em 2001 e saiu em 2016, eleita vice-prefeita de Araçatuba. Nesse período, a senhora avalia que houve evolução do momento em que a senhora entrou até o momento em que a senhora saiu e deixou o Legislativo?
pode ser temporariamente, né? É, houve sim. Eu acho que cada legislatura, cada colegiado de vereadores deixa a sua marca, né? Houve sim. O nosso poder legislativo, cada vez mais, ele se fortalece. Basta ver o número de visitas que a gente recebe. Eu me lembro que nós já recebemos visita aqui até de Santa Catarina, de câmaras municipais, de outros estados da federação, que vêm aqui para conhecer um ou outro departamento aqui da Câmara. Então, houve sim, eu quero aqui deixar meus cumprimentos, né, meu reconhecimento indistintamente a todos os presidentes de Câmara, da nossa Câmara, a todos da mesa diretora e ao conjunto dos vereadores, porque de uma certa forma ou outra, a mesa acolhe muitas propostas. Exatamente. Que vêm. Então, nosso regimento interno, ele é sempre aperfeiçoado. O pessoal fala, ah, mas é uma coxa de retalho. Eu acho isso positivo, porque há uma mudança constante, um dinamismo, né, na medida em que se faz necessário. Então, eu penso que houve uma contribuição e esse fortalecimento. A nossa Câmara, ela é respeitada em todo, eu penso, sem exagero, que em todo o nosso país. Mas na nossa região, isso é um fato notório. Como dito no início desta entrevista, a Câmara Municipal de Araçatuba está completando agora em 2018 70 anos de existência. Então, para encerrarmos esta entrevista, eu gostaria que a senhora deixasse a sua mensagem de aniversário à Câmara, aos seus funcionários, vereadores, também os seus desejos para o Poder Legislativo. Eu penso que é um fato histórico, né? 70 anos não são 70 dias. Quantos discursos nessas tribunas? Quantas pessoas já deixaram aqui os seus mais puros sentimentos, né? Pessoas que não estão, inclusive, entre nós, e eu me emociono. Então, eu penso que é uma responsabilidade muito grande dos atuais vereadores e vereadora, né, dos futuros que virão, a gente manter viva essa história. Eu tenho certeza que a nossa Câmara Municipal é um instrumento de cidadania. Eu falo isso com lágrimas nos olhos porque me emociono. Eu falo que essa é uma casa do povo, uma casa da cidadania, mas uma casa sagrada. Por quê? Porque aqui se cuida de vidas, né? As leis, eu sempre falo, as leis que são aprovadas aqui não são papéis. Não são. Na verdade, por aqui passa muita possibilidade de promover a vida, de garantir a vida e depois o executivo é que vai ter que implementar tudo isso. Mas eu tenho maior respeito e as minhas palavras finais é que Deus continue abençoando todos que por aqui passarem, vereadores, mas também o nosso corpo aqui de funcionários, de servidores. Que Deus nos abençoe, que abençoe a nossa comunidade e que a nossa Câmara possa, se Deus quiser, cada vez mais celebrar datas tão significativas como essas, dizendo, cumprimos o nosso papel, somos importante para fortalecer a democracia e a cidadania e a dignidade das pessoas. Muito obrigada. Nós que agradecemos, Edna, pela sua participação, pela sua contribuição tão sincera e tão valorosa neste momento. Obrigada. O programa Câmara 70 Anos fica por aqui. Até a próxima semana.